Você se sente no controle da sua própria vida? Se sente coerente 100% do tempo? Sente que está realmente em harmonia com quem você quer ser? E você já se sentiu inconsistente? Como se quisesse alguma coisa, mas 5 minutos depois você age na direção oposta desse objetivo? Você sente que escolhe conscientemente